Gente, tava ansiosíssima com a chegada desse produtinho da Creamy. Olha só, esse é um produto anti-idade que eu vou incluir na minha rotina diária de tratamento com a minha pele. Ele é rico em ácido glicóico, que reduz os poros e melhora a textura da pele. Tem niacinamida e tem alfa-bisabol. Gente, um super produto para melhorar o aspecto da minha pele. Eu vou usar aqui com vocês vão acompanhando todo o tratamento que eu vou fazer aqui. Já ansiosa para iniciar. Bora acompanhar comigo, gente?